Pessoal, tô no começo do vídeo pra lembrar vocês, código amigo tá ativo aí, cara. Utilizando ele, você, além de ganhar 35% de bônus no valor depositado, você ainda ganha um brinde de 8 a 50 reais garantido, fazendo o formulário da descrição aí, beleza? Lembrando que as entregas estão sendo feitas, tá passando aí no começo do vídeo sempre. Todo dia eu envio aí 60 a 70 skins. E pode utilizar quantas vezes quiser e fazer o formulário quantas vezes quiser, beleza? Lembrando a vocês também, todo vídeo está tendo um código de 3 dólares escondido. São 60 vídeos, 60 códigos, 180 dólares de graça. É só você tacar o código aqui para quem quiser utilizar. É, se achar, né? O primeiro que achar no vídeo. Uns estão muito fáceis, outros estão super difíceis, bem difícil mesmo. Você vai ter que achar em câmera lenta o vídeo para achar, para deixar um pouquinho difícil, para todo mundo ter chance de achar, para o mesmo cara não ficar achando toda hora, né? E os vídeos são todos em modo estreia, beleza? Então corram, aproveitem. Utilize aí o código amigo. Quer mais bônus? Coloque CS Connect no nick e ganha até 15% a mais de bônus pra, naquela recarga bem top já ser um profit. Ou seja, colocou ali 10 dólares com o código amigo mais o nick. Além de você ganhar uma skin, um brinde, uma skinzinha garantida de 8 a 50 reais, você ainda ganha 50%. Colocou 10 dólares, você ganha 15. Colocou 1 dólar, você ganha 50. É isso, guys. Bora pro vídeo. Fala aí, pessoal. Beleza, guys? Seguinte, tô aqui, mano. Estamos aqui 5 da manhã. Tava com o M9 aqui gravando uns vídeos, cara. E, mano, estou aqui, acabou de virar aqui o negócio da Steam, liberou a faquinha do M9 aí, mano, e vamos estar entregando a Ursus do M9, cara, a Ursus, né, M9? É. M9, Ursus Onus aí, brindezão de 600 conto, o que você acha dessa faca aí, velho? Eu achei uma faca linda, velho. Cara, a Ursus é, eu gostei da Ursus que eu tinha, mano, e essa daqui também bonitona, mano, ô. Oh. Não, top, e, guys, aqui é aquilo, aqui a gente mata o pau e mostra a cobra, né? Né? Aqui todos os brindes são entregues em vídeo, a gente mostra tudo certinho pra vocês. Então é isso, M9, aceita aí já. E quem quer ver o M9 jogando com essa belezura aí, cola na live hoje de noite lá, né? Hoje é quinta? Quarta? Hoje tem estreia. É, hoje tem estreia da faquinha lá. E nós falou que vai matar 45 por partida, ó, já aceitou já. E é isso, guys, bora pro vídeo aí. M9 aceitou a faquinha, bem nice. Fala aí, pessoal. Beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Tô hoje mais um dia no CSGO.net com 361 dólares. E, manos, hoje eu vou aqui abrir muitas caixinhas, cara. Hoje eu vou aqui pela caixa da Elon Musk, vou abrir praticamente só ela e vamos ver o que a gente consegue aí, cara. Não sei se eu vou abrir só a Elon Musk, vamos ver se ela vai estar compensando aí, dependendo, eu abro outra caixinha também, uma Lula ou uma Best in Class aí. Lembrando a vocês, brindes especiais estão sendo ativos, estão sendo enviados aí. Esse vídeo aí eu mostrei a faquinha que eu enviei para um inscrito, bem top, mano, então é isso. É, brindes normais também estão sendo enviados, cara. Ontem em live enviei muito deles aí. Tá saindo vídeo também mostrando as entregas, beleza? Vamos ver aí o que vem pra gente. Orbit MK01. Tá, 32. Caraca, essa daqui é Star Trek Nova de Fábrica. Eu nem sabia que podia vir esse preço. Por enquanto tá dando um ruimzinho, cara. Por enquanto não foi muito legal não, mas vamos ver aí. Opa, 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 nossa senhora, se para, mano, eu tava rico. 5, 9, 3, 2, 40, deu prejuízo. Por enquanto só prejuízo na caixinha da Elon Musk, cara. O objetivo é sair no profit aqui, Elon Musk, bora lá, dá um profit aí pra gente, mano. Tá, o Water Elemental vai ter que vir 40 dólares pra isso aqui dar profit, senão ferrou. Nossa senhora, deu ruim demais. Que isso, Elon Musk. Vai, eu vou insistir, cara. Lembrando que a gente começou com 350. Eu vou nessa caixa até o final. Não quero sair do prejuízo aqui, não, cara. Espero que essa caixa dê uma faquinha. Opa! Pode ser interessante. Se essa caveia tudo mais que 20 dólares. Não, não veio, cara. Que isso, mano. 5 dólares só. Mano, uma faquinha, uma flip lá, o Term 9 aqui, uma luvinha. Já recupera bastante. Uma M4 se move de 100 dólares. Por enquanto, só cocô, só prejuízo, cara. Olha isso. Estamos indo para as 4 últimas. Opa, essa daqui foi bonzinha. A OPS Mob pode vir até 100 dólares. Veio 35. Tá, não demos sorte, cara. A gente pegou algumas skins legais, só que... Ó, boa. Pegamos algumas skins legais, só que... Não vieram com preço bom. A gente perdeu 30 dólares. Eu vou vender tudo. E, mano, vendi tudo. Eu vou arriscar algumas Best in Class agora. Vamos abrir 4 Best in Class aqui. É uma caixinha que eu gosto bastante. Tá. Se o Later Negev... 14, não.
Guys, eu vou tentar uma tática aqui hoje, cara. Eu vou tentar uma tática, foi a ideia do inscrito fazer contrato com 10 armas iguais. O que eu vou tentar hoje aqui, velho? Deixa eu pensar. Uma arminha legal, velho. Mano, vamos tentar pegar o máximo de kill conformity possível e fazer contrato com todas elas, beleza? Bora lá. Perdemos a primeira, não deu horrível. Beleza, pegamos a segunda. Pegamos a terceira, né, que é a segunda uso e terceira chance. Pegamos a quarta também, que é a terceira USP. Boa, deu. Opa! Deu bom de novo. Deu bom de novo. Caralho, sorte pra caramba. Perdemos só um. Só que eu acho que ainda tá no prejuízo ainda, porque quando ganha daqui o profit é pequeno. Então, o negócio é não perder mais nenhuma, velho. Senão a gente vai ser no prejuízo. Grande, velho. Ó, vai tiver a gente chegar mais 3. Será que a gente perdeu? Tá, perdemos mais uma, não foi legal. Não podemos perder mais nenhuma, cara. Beleza, ganhamos. E agora a última. Perder mais uma, não foi legal, guys. Tamo com 281 dólares, a gente perdeu bastante USP, cara. E não foi legal isso daí, cara. Vamos abrir trades aqui. Deu ruim. Abriu uma rápida. Opa! 14 dólares, God. E vamos colocar 14 dólares. 14 dólares, a gente vai com uma skin de 20. Bora lá. Perdemos. Nossa, velho. Aí é azar, cara. A gente tá azarado, velho. 44 centavos pra 5 dólares. Vamos tentar. Tô até com medo de fazer esse contrato, hein, guys. Guys, tamo azarado. Vamos tentar logo, vai. Mano, temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não conseguiu mais que isso. 280 dólares. 8 kill confirmed. Nosso objetivo hoje vai ser fazer esse contrato aqui com 8 kill confirmed. E vamos ver o que, que a gente consegue aí tirar nesse contrato, velho. Bora lá. Contrato diferente. Deixa eu ver, que ninguém nunca viu um contrato com 8 skins iguais assim, cara. Pelo menos não 8 kill confirmed, né? Bora lá. Vamos ver o que dá. E 281 dólares veio pra gente. 191, prejuízo, saímos com a Butterfly, que vale mais ou menos 230, 240 fora do site. Começamos com 150, então foi prejuízo, não foi legal. Fazer o que? Acontece, né, mano? É isso, quem gostou deixa o like, se inscreva aí. E comenta uma skin aí que você gostaria de ver, cara, fazer um contrato de várias iguais aí. É isso, valeu, falou, fui!